Diversão garantida para se refrescar durante os meses de verão. Parcerias e espaços públicos oferecem aulas de natação e lazer para todas as idades nas piscinas comunitárias. A infraestrutura oferece segurança. É necessário apenas se cadastrar na prefeitura ou estar matriculado na rede pública de ensino. Prepara que agora é hora do show dentro d'água. Com um calor de 28 graus em plenas férias, tem muito estudante preferindo participar das atividades da escola. Se não tivesse aqui agora, ia estar fazendo o quê? Ia estar dormindo. Dormindo? Esse calor? Não dá, né? Não. E tu, o que ia estar fazendo se não tivesse aqui? Deitado olhando televisão. Cerca de 1.500 alunos da rede municipal estão no Escola Aberta, uma parceria da Secretaria de Educação com a Fundação Educacional do Inter, SESC e Irmãos Maristas. Ainda há vagas em algumas das 35 escolas inscritas no projeto. O principal é a diversão, mas também tem hora para o aprendizado. Através do lúdico, né, nós podemos também fazer com que as crianças aprendam. Este ano nós estamos misturando as regiões da cidade, que é para fortalecer essas relações, esse vínculo com as crianças e também o aprender. O Cauã aprendeu que é bom ter disciplina até debaixo d'água. Eu só estou pedindo para a professora para dar ponte. Mas ela disse que não pode. Daí eu peço para ela, ela vai deixar. Se ela não deixar? Daí eu não faço. Mas não são só os estudantes que podem se divertir. Hoje iniciou a temporada das piscinas públicas em Porto Alegre. São 6 locais abertos à comunidade de terça-feira a domingo até o fim do verão. A da Vila Floresta foi toda pintada em parceria com a comunidade. Basta se inscrever. A participação é mediante a confecção de uma carteirinha, onde a gente pede que a pessoa traga uma foto, um documento de identidade e um comprovante de residência. As irmãs Luísa e Marina mal podiam esperar para cair na água e sentir o gosto do verão. O que que representa essa piscina para vocês aqui? Diversão, alegria, amizades novas, porque a gente sempre faz isso todo ano. A gente se diverte e é muito bom, é muito legal.